Tá achando graça, Mané? Tô. Esquentadinha, hein? Você me chamou de quê? Esquentadinha. Quer morrer, moleque? Que isso, cara? Você de novo? Você fica bem assim, de quatro. Sometimes I hate every single stupid word you say. Sometimes I wanna slap you on your whole face. There's no one quite like you. You push all my buttons down. I know life would suck without you. So much, I think it must be true love, it must be true love. Nothing else can break my heart like true love, it must be true love. No one else can break my heart like you. Me deixa chato, sou de você gelado. Será que eu me esqueci de você se namorado? Primeiro dia, agora eu te confesso o que eu já sabia. Tô com você, o meu mundo faz sentido. No seu lugar, é bem aqui comigo. Eu já sabia o que ia acontecer, eu e você.